Isto. Eu estou mandando mensagem para a turma. Isto. Eu tento terminar antes do programa me cortar, mas hoje me pegou. Só que me pegou no meio da frase. Tá bom? Isto. Tá. Mas, voltando à coisa, porque isso é importante e é bom se alguém tiver dúvidas ou né, questionamentos ou pontos onde discorda, pode falar, porque essa questão de lidar com dinheiro é super importante. Não adianta estar com, né, o transcendental aqui em cima e a valorização da vida prática lá embaixo. Não adianta. Esse é um total desequilíbrio. Ele é todo espiritual e o material, né? Fingir que não existe, ou ficar num de, ah, Deus providencia. Tá? Nós temos um tradicional conto, já vi sendo dado como um conto zen, já vi dado como um conto do cristianismo, né? Já vi de todas as maneiras, né? Mas, então, falava de uma pessoa extremamente, né, bem, muito religioso, né? E aí acontece que nem, né, deu aquelas chuvas e chuvas e chuvas, então já estava dando enchente, água subindo, água subindo, água subindo. É, então a água vai, né, inundando a sala, inundando o primeiro andar da casa, então ele vai para o segundo andar, mas a água continua subindo e subindo e chegando, começando a inundar o segundo andar, então ele vai para o teto, ele vai em cima do telhado e está lá, né, pendurado em cima do telhado, e a água continua subindo, aí passa o homem de barco. E ele está rezando, Deus me socorre, me ajude, Deus me ajude, Deus me ajuda, né? E aí passa um homem de barco e, oh, deixa eu te pegar, entra aqui no barco. E aí ele responde, não, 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 Deus vai me salvar. Então tá, né? Então um homem de barco, ele vai e socorre outro, né? Aí, mais um pouco, passa um helicóptero, né? E eles descem aquela escada, vem subir a escada, vem, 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 entra aqui no helicóptero. E de novo, ele, não, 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 Deus vai me salvar, muito obrigada. Então, tá, vai fazer o quê? O helicóptero também vai embora, tá? E, por fim, a água continua subindo e, né? Aí, próxima coisa. O indivíduo está chegando lá no céu e ele já reclama. Ó, oh, eu chamei, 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 você não fez nada. Aí, Deus, olha, eu te mandei um barco, eu te mandei um helicóptero e você não quis saber.
tá? O problema é seu, né? Então, o que que quer dizer isso também? Quantas oportunidades nós deixamos passar na vida? Tá? Eu já vi, eu me cansei de ver pessoas que moravam na favela. Tinha uma favela que fica mais ou menos um quarteirão da minha casa, lá em São Paulo. Né? E às vezes eu conversava com alguém de lá. E era sempre a mesma reclamação. Né? Que não conseguia emprego. Não, porque aquela é, mais, é longe demais. Ah, esse não paga bem. Então, estava sempre rejeitando. Porque não estava no querer deles. Não estava no jeitinho que eles queriam. Então, eles continuavam sem dinheiro, pobres e reclamando da vida. Tá? Por que que interessa um monte se permitir a ter dinheiro para usar para o bem e para não ter que estar preocupado com como é que vai pagar as contas? Nunca, nunca, nunca faz bem, não é correto e não é necessário. A gente fica olhando contas e ficando, mãe, como é que eu vou pagar? Ou ficar olhando para um extrato do banco e tá vendo saldo negativo. Tá? Nós precisamos ter equilíbrio entre o nosso transcendental e o nosso material. De certa forma, é quase como se fosse nosso material teria que refletir de uma forma lícita, de uma forma eticamente correta, a nossa transcendência, a nossa espiritualidade. Então, né, com o budismo, não estamos falando dos mesmos valores como são pregados no cristianismo. Tá? Então, você vai ver os templos lá no Japão, né? E mesmo o templo Bushinji lá em São Paulo rola bastante dinheiro e tem os templos que realmente, né? Além de estar, vamos dizer, quase sempre fazendo reformas, porque as reformas, né? Não, tá dando trabalho para os pedreiros, para os construtores, tudo mais. E mantém a sangue envolvido, né, no desenvolvimento do templo, mas também é muito frequente ter templos onde realmente, né, tem bastante dinheiro, estar também patrocinando bolsas de estudo, né, e oferecendo muitas coisas gratuitamente. Tá? Eu estou cada vez mais procurando evitar ficar dando muita coisa gratuita, porque o brasileiro parece que não entende. Né? Parece que muitas vezes não valoriza aquilo que é dado gratuitamente. Né? Eu estava orientando uma paciente minha, que também é aluna lá do Instituto, e ela vai começar a supervisão. Ela vai começar atendimento supervisionado, né? A gente não gosta de chamar de estágio, porque estágio às vezes tem uma conotação meio diminutivo, né? Mas ela vai estar começando atendimento supervisionado e a orientação era você nunca dá o atendimento gratuito, né? Insiste que a pessoa tem que oferecer alguma coisa. Eu tenho um dos alunos lá em Porto Alegre,
Realmente estava numa fase que ele não tinha dinheiro, ele dependia dos pais e tudo mais. No caminho, vindo para o Zendô, ele colhia uma flor e me entregava uma flor. E é isso, entendeu? Porque essa troca, o aluno que dá, o professor que dá, o aluno que dá alguma coisa de útil para o professor, e o professor que oferece os ensinamentos, mantém igualdade. Porque se o professor está dando um monte de coisa de gratuito, sinto muito, ele está fazendo caridade. E está deixando outra pessoa ficar numa posição inferior como uma pessoa necessitada. Não estou dizendo que não tem, né, pessoas socialmente necessitadas e precisando de ajuda. Tá? Nós sabemos que tem pessoas que precisam de solidariedade social. Mas vamos ver as maneiras de até isto de fazer sem que a pessoa tenha que perder a dignidade de ser humano. Para não deixar virar uma caridade. Mas pode ser generosidade, é diferente. Tá? Tá fazendo sentido? Alguma dúvida, algum questionamento? Porque a gente vê tantas tradições de espiritualidade que pregam a pobreza, pregam o desprezo do material. Né? E o budismo discorda disso. Discorda totalmente. Tá? Então, era uma coisa para o monge na Índia abandonar tudo, renunciar tudo, ficar com, né, três peças de vestimenta, uma tigela, uma navalha para fazer a barba, e uma agulha para costurar, e mais nada. Mas isso estava dentro da cultura indiana. Mas nem na China e nem em todos os países onde o budismo foi da China, então quer dizer, nem no Tibete, nem no Japão e nem aqui no Ocidente, aquele estilo de mendicância da Índia é admissível, não é respeitado. Entendeu? Então, o mendicante, né, ele não é visto como uma figura religiosa. Uhum. Então, nós temos onde sim. Né? No ideal, eu estaria vivendo de doações. Tá? Sem ter a necessidade de estar dando aulas, ou dando atendimentos, ou contando com pensão de aposentadoria, coisa assim, para comer. Tá? É, que na Índia, no, nos países orientais, esse sistema do monge ser mantido pela comunidade, pelas doações, eu acho que é uma das melhores maneiras de controle de qualidade. Tá? Porque, né, está conquistando a vontade das pessoas de estar contribuindo, tá? Mas não vamos ficar com como que é? Luva de pelúcia, né? Para mexer com o assunto de dinheiro. É um aspecto tão importante na vida quanto o transcendental. Perguntas, questionamentos, partilhas. Porque eu estou falando isso de... Isso tudo que a senhora está explicando para nós, que é do Zen, que é de 2000 e tantos anos, né? Isso tudo agora que ativistas quânticos
e outros estudiosos estão comprovando, e é bem isso aí que a senhora fala, que existe um alinhamento entre o corpo, a energia, o divino, né? E que se tu tá bem espiritualmente, vai ser uma consequência tu ficar bem materialmente, vai ser um reflexo. Exatamente. Porque é o mesmo, a mesma pessoa. Isso. E acho que até numa próxima oportunidade a senhora poderia dar até continuidade falando assim para que as dificuldades financeiras, às vezes elas escondem conflitos que a gente tem, dificuldades emocionais, crenças negativas, limitantes. Sim, sim. Dá para falar mais também, porque é um assunto bem interessante, né? Sim, sim. A gente tem que ir reconhecendo e trazendo luz a essa consciência, né? Sim, exatamente. Exatamente, tá? Então, eu peço de vocês, sim, eu vou colocar na lista de voltar a falar abertamente do dinheiro, né? E eu peço para vocês também meio que organizar a sua lista, né? De pontos que você, né? De perguntas que você tem, ou de bloqueios que você percebe, ou em você, ou em outras pessoas que você conhece, e crenças. Que você percebe em você ou em outras pessoas, tá? Sim. Literalmente, uhum. Né? Vamos botar isso na mesa mesmo. E enfrentar, entendeu? E enfrentar. Eu não tenho medo disso. Na verdade, isso tudo é... Também tem uma analogia com o lutador, né? Que viu o adversário a vencer fora... Mas o inimigo nunca tá fora, né? Exatamente, exatamente. Daí é o que a Dai Kansan falou, que é a unidade, ele vai se dissolver e resolver tudo, né? Exatamente, exatamente. Né? Então, por favor, né? Vai anotando as suas perguntas, os seus questionamentos, né? Não sim, me mande agora, né? Mas guarde num lugar seguro para, né, talvez já na próxima aula, tá? Tá? Então, realmente. Também, muito obrigada. Ou talvez de domingo, de Dharma Chat, tá? A gente volta e realmente eu pego firme, né? Eu não tenho medo de levar as críticas, né? Eu já, né? E qualquer hora também, nós vamos voltar e falar mais também da sexualidade, que é outro assunto tabu, né? Mas precisa. Tá bom? Muito obrigada, Sassi. Ok, muito bem, tá? Obrigada, Yako Hosan, vi a sua mensagem, muito bem, tá? Ok, podemos estar encerrando por aqui hoje? Tá bom? Ok. Então, já que temos tempo, vamos para o nosso verso, tá? Porque ainda está com muitas pessoas doentes e está com outras figuras querendo esconder os números, esconder informações, para fazer de conta de que não está tendo nenhuma doença rodando por aí, né? Então, vamos estar focando compaixão e sabedoria também para as pessoas que estão precisando, tá? Ok, então primeiro são as três reverências. En me chukka nongyo
Kanze Om Namo Butsuyo Butsu Inyo Butsu Em Bukko So Em Chonako Gajo Chonen Kanze Om Bonen Kanze Om Nen Jushin Kinen Purishin Kanze Om Om Rao Buddha Em Buddha A origem direta e indireta Somos com Buddha Somos com Buddha Dharma, Sangha, alegria, pureza Samadhi de manhã Nossa mente é canseon A noite nossa mente é canseon Nenen pensamentos surgem da mente Nenen não separados da mente canseon Amo butu yo butu in yo butu em Bukko so en jo nako ga jo Chonen canseon bonen canseon Nenen ju shin ki nenen Purishin. Que os méritos de nossa prática se estendam a todos universalmente, e especialmente para aqueles afetados pela crise atual de saúde e a crise das economias mundiais, para que juntos realizemos o caminho de Buda. A todos os Budas, através do espaço e do tempo, todos os Bodhisattvas, Mahasattvas, Mahaprajna, Paramita. Muito bem. Tá. Então, obrigado por ter postado o texto do verso, tá? Ok. Sônia, sinto muito que estava no final. Como que você está? Você tem câmera para a gente poder ver você? O microfone para a gente poder te ouvir. Oi, Sônia. Ok, bom, tá. Terminando, sim, eu vou fazer a gravação. Eu vou demorar um pouquinho mais, porque eu vou ter que achar um jeito de juntar, né, os dois pedaços, porque esse no meu computador vai ficar gravado como duas sessões separadas, tá? Mas, na medida do meu possível, também eu já passo, ok? Oi, Sônia. Ok. A Sônia está conectando o áudio, então vamos dar uma chance para ela dar um alô e ver como ela está. Tá bom? E pelo jeito também a internet não está muito, muito boa. Tá bom? Mas, em princípio, né? Em princípio é isso aí. Bom, caiu a conexão dela, então.
Então, vou encerrar por aqui. Está tentando entrar de novo. Então, vamos enrolar até que ela consiga entrar. E não vamos fechar a porta na cara. Né? Isso, ok. Parece que o áudio está chegando. Oi, Sônia. Dá um alô para a gente. Oba! Oba! Ai, ai. Bom, como eu estava falando, né? Então, na realidade, já estamos quase encerrando por aqui. Deixa eu ver uma coisa aqui. Estou procurando coisa aqui no computador, tá? Mas, assim que eu puder, eu vou estar postando, né, postando a gravação, tá? Então, você não vai perder o que nós conversamos hoje, tá? Então, eu agradeço a participação de todos, tá? E, por favor, cuidem-se bem, tá? Sônia, depois você assiste, tá bom? E seja muito bem-vindo. Tá bom? Então, cuidem-se bem todos. Tá? Fiquem bem. Fiquem saudáveis. Tá bom? Então, eu vou encerrando aqui. Bye, bye. Ok.